novena dos filhos do Pai Eterno. A novena dos filhos do Pai Eterno foi inspirada nos Atos dos Apóstolos, onde, a exemplo dos discípulos e Maria Santíssima, oramos durante 9 dias pedindo que as bênçãos do Pai Eterno se derramem sobre as nossas vidas. Para bem fazer esta novena, precisamos de humildade, confiança e perseverança, atitudes necessárias para que o Pai Eterno realize em nós sua santa vontade. Vamos iniciar pedindo por proteção física e espiritual. Saudações a você que inicia comigo essa santa novena dos filhos do Pai Eterno. Eu agradeço muito a você que está conosco, rezando e evangelizando. Quinto dia de nossa novena, rezamos pedindo proteção física e espiritual para todos nós. Que nós possamos, em unidade, elevar nossas preces, confiar nossas vidas à providência do Senhor. Devemos sempre procurar o sentido de nossa fé e a certeza de que Deus nunca nos abandona, nunca nos desampara. Ele olha e protege cada um de nós com seus santos anjos. Confiemos no Pai Eterno. Confiemos na sua proteção. Coloquemos nossa vida diante dele, aos seus pés, aos seus braços. Ele olha por nós. Peçamos que o Senhor proteja a sua vida, de todos aqueles por quem você intercede nesse momento. Que nossas casas, nossos lares, nossa família, nossos amigos, conhecidos, todas essas pessoas estejam protegidas por Deus, no corpo e na alma. Vivemos um mundo perigoso. Quantas coisas ruins vemos acontecer ao nosso lado, perto de nós. Precisamos pedir aos céus que nós estejamos livres de todo o perigo que nos cerca, sejam aqueles de ordem temporal e daqueles também de ordem espiritual. Que nós sejamos protegidos do inimigo, de todo o mal. Peça para que todos os seus estejam protegidos de acidentes, violência, ações criminosas. Rezamos também pedindo a proteção do Pai Eterno para aquelas pessoas que nem mesmo sabem que estão nesse instante correndo risco de morte, risco de invasão em suas casas. Pessoas que muitas vezes não se confiam a Deus e por isso nós pedimos que o Senhor olhe por elas. Façamos isso confiantes, sabendo que Deus coloca a sua mão, coloca a sua mão sobre nós e nos protege de todo o mal. Faça assim rezando, pedindo, agradecendo na presença do Senhor. Aquele que nos protege de todo o mal, nós rezamos juntos o Pai Nosso. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Reforço a sua prece pela unção do Espírito Santo que me foi confiada, a unção de Deus, suplicando a misericórdia, a bênção, a proteção física e espiritual sobre você, meu querido, minha querida. Você que precisa de proteção dos perigos desta vida, da violência, das ações ruins que este mundo pode colocar sobre você, dos maus desejos alheios. Eu peço ao Pai Eterno que olhe pela sua vida e te proteja das ameaças e de toda a tormenta que possa vir contra você. Que você seja uma pessoa protegida no corpo e na alma. Essa é a nossa intenção, como filhos amados do Divino Pai Eterno. Amém.
Diante de vós, Jesus amado, presente no Santíssimo Sacramento, queremos entregar confiantes nossas preces para que o Pai Eterno esteja sempre ao nosso lado, nos protegendo de todos os perigos e adversidades desta vida. Que leve através de vós ao Pai Eterno todos os nossos medos, todas as ameaças que nos impedem de ser livres, de vivermos felizes. Nesta santa adoração, eu rezo de modo muito particular pelas intenções deste meu irmão, desta minha irmã, que participa desta novena milagrosa. Intercedo pelos trabalhadores e trabalhadoras que todos os dias saem cedinho de suas casas, tantos deles percorrem caminhos perigosos para chegarem ao destino proposto. Por aqueles que saem também à noite, pelos nossos jovens, por aqueles que viajam, por aqueles que se expõem ao perigo no trabalho ou no lazer. Livrai-nos dos perigos que possam ameaçar nosso bem-estar, Senhor, e nos prejudicar em nossa paz. Que os vossos anjos estejam bem pertinho de nós, nos guardando de todo o mal. Senhor, nós vos pedimos e eu vos imploro como sacerdote, olhai por todas as pessoas que se sentem abandonadas, tristes e abatidas. Todas aquelas pessoas que se sentem inconformadas e que abrem brechas para o maligno em suas vidas. Aqueles que, não buscando o Senhor, perdem também a oportunidade da vossa graça, da vossa bênção. Olhai com bondade por cada um destes filhos vossos e do Divino Pai Eterno. Jesus sacramentado, olhai nossas preces e as intenções destes meus irmãos e dai-lhes a proteção física e espiritual que necessitam para viver na paz e na luz de filhos amados e benditos do Divino Pai Eterno. Amém. Depois disso, Jesus saiu e viu um cobrador de impostos chamado Levi que estava na coletoria. Jesus disse para ele: siga-me. Levi deixou tudo, levantou-se e seguiu a Jesus. Depois Levi preparou em casa um grande banquete para Jesus. Estava aí numerosa multidão de cobradores de impostos e outras pessoas sentadas à mesa com eles. Os fariseus e seus doutores da lei murmuravam e diziam aos discípulos de Jesus: por que vocês comem e bebem com os cobradores de impostos e com os pecadores? Jesus respondeu: as pessoas que têm saúde não precisam de médico, mas só as que estão doentes. Eu não vim para chamar justos, e sim pecadores para o arrependimento. Divino Pai Eterno, tende piedade de nós. A misericórdia de Deus alcança nossos corações, nossa vida. As palavras de Jesus eram sempre palavras fortes que mudavam as vidas, que transformavam as almas, que fazia guinadas. As palavras de Jesus realizavam guinadas, ou seja, uma reviravolta na vida das pessoas. Minha irmã e minha irmã, Jesus tinha esse poder grandioso de conquistar os corações,
esse poder grandioso de levar as pessoas a compreender os mistérios mais ocultos aos olhos e à mente humana. Jesus tinha condições de entrar no coração das pessoas e ajudá-los a crescer no amor, a mudar de vida, a arrancar as trevas de dentro. Através de Jesus, muitos foram aqueles que foram beneficiados e puderam experimentar o amor do Divino Pai Eterno. Por palavras e atitudes, muitos até sentindo na própria carne, através de curas, de libertações, a manifestação do poder de Deus em seu Filho muito amado. Veja bem, Levi, um cobrador de impostos, um homem que vivia uma vida pecadora, promíscua, que não vivia a religião dos seus pais, um homem que não tinha nem temor de Deus, um homem que durante a sua vida não aprendeu a seguir o caminho de Deus para ter temor dele. Temor de Deus não é medo do Senhor, é inclinação ao mistério divino diante de nós. Esse homem tinha uma inquietação no seu coração, isso sim. Ele sabia que a sua vida era vazia, apesar de ser rico, de ter uma vida bonachona, para dizer assim. Ele sabia que a sua vida não tinha sentido, mesmo com todos os apetites da carne saciados, saciáveis. E de repente Jesus olha para aquele homem e diz apenas uma palavra: siga-me, siga-me. E ele deixou tudo, porque encontrou naquela palavra do Senhor motivo para a sua vida, para um caminho novo na sua vida. E mesmo que ainda não tivesse feito uma conversão total, convidando Jesus para um banquete na sua casa, onde tinha cobradores de impostos e tantas pessoas, ele já queria começar um caminho novo. Talvez fosse aquela despedida, naquele jantar, a despedida da sua vida pecadora. E ele convidou Jesus para entrar ali naquele momento, mostrando para todos que a sua vida a partir dali seria totalmente outra. Jesus foi criticado por estar no meio de uma multidão de pecadores, de cobradores de impostos, de homens que não eram chamados de decentes. Vocês comem com cobradores de impostos, pecadores públicos? Vocês estão certos? Criticavam os discípulos do Senhor, os fariseus principalmente. Jesus vem dizer claramente, para tentar abrir ainda o coração daquelas pessoas, daqueles homens que se diziam tão puros, separados, tão dignos da bênção de Deus, os fariseus, doutores. Quem está doente precisa de médico, quem não está, não precisa. Eu vim para chamar os pecadores ao arrependimento e não os justos que já estão salvos. Esse é o remédio do Senhor, misericórdia, bondade. Ele se inclina à nossa realidade para nos erguer à sua santidade. Ele é o remédio para a nossa vida, Ele é o sentido para o nosso existir, para o nosso ser. Ele é que faz com que nossa vida seja curada de todo o mal. É Ele que vem nos tirar do pecado pelo arrependimento para uma vida de justiça e bênçãos. Meu irmão, minha irmã, vamos deixar Jesus entrar sempre em nosso coração. Que Ele diga as palavras certas para que sua vida seja uma vida sempre nova e que através de você Ele também possa dizer palavras certas na vida de muitos que precisam de cura, precisam de arrependimento, precisam de santidade. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Olá, mais uma vez unidos estamos aqui na presença do Pai Eterno.
Você, seja onde quer que esteja nesse momento, coloque o seu coração ainda mais em sintonia com esta obra de evangelização. Vamos nos preparar para ouvir mais um testemunho, esse que no dia de hoje foi preparado para nos enriquecer espiritualmente e, é claro, também para propagar os feitos do Pai Eterno. Parabéns hoje a Dom Tomaso Cascianelli, bispo de Irecê, Bahia, a quem nós nos unimos também, colocando como intenção esta sua vida e também a sua missão. Dom José Ionilton Lisboa de Oliveira também faz aniversário no dia de hoje. Ele é bispo da prelazia de Itacoatiara, no estado do Amazonas. Um abraço aos senhores e a cada pessoa que hoje comemora mais um ano da sua vida. Vamos agora pedir ao nosso anjo da guarda aquela proteção especial. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarda, me governa, me ilumina. Amém. O testemunho de hoje veio da cidade de Três Pontas, Minas Gerais, e foi Renato Sacho quem nos escreveu uma carta. Entre setembro e outubro de 2018, meu neto Bruno Sacho, de 13 anos, começou a sentir fortes dores na região da barriga. Sua mãe o levou ao médico para descobrir o que era. Somos muito devotos do Divino Pai Eterno, acompanhamos a novena todos os dias e então intensificamos nossas preces para que não fosse nada grave. O resultado do exame saiu, estava tudo certo. A médica apenas passou alguns medicamentos. Hoje, Bruno está bem graças ao Divino Pai Eterno. Sou associado à FIPE e sou muito grato por mais esta graça alcançada. Estive no santuário para agradecer ao Pai Eterno. Obrigado. Amém. Nós também agradecemos ao Senhor, Senhor Renato, e pedimos que o Senhor permaneça firme, educando a sua família na fé cristã. Vamos agora nos consagrar ao Pai Eterno, rezando com piedade e devoção esta bela consagração que o Padre Robson sempre reza conosco. Divino Pai Eterno, aqui estamos para prestar-vos a nossa homenagem. Nós cremos em vós, Pai Eterno, nosso Pai e nosso Criador. Confiamos em vossa bondade e poder. Queremos amar-vos sempre, cumprindo vossos mandamentos e servindo ao vosso Filho Jesus, na pessoa de nossos irmãos. Nós vos damos graças pelo vosso amor e pela vossa ternura. Vós nos atraís ao vosso santuário e nos acolheis de braços abertos. Vós nos guiais com os ensinamentos do vosso Filho, nosso Senhor, e nos dais sempre o vosso perdão. Divino Pai Eterno, queremos consagrar a vós nossas famílias, para que vivam em paz e harmonia, nossas casas, para que sejam iluminadas pela vossa presença, nossas alegrias, para que sejam santificadas pelo vosso amor, nossas preocupações, para que sejam acolhidas em vossa bondade, nossas doenças, para que sejam remediadas com a vossa misericórdia, nossos trabalhos, para que sejam fecundos com a vossa bênção. Divino Pai Eterno, recebei a homenagem da nossa fé, fortalecei a nossa esperança e renovai o nosso amor. Dai-nos o dom da paz e da fidelidade à vossa Igreja, pela intercessão de Nossa Senhora, Mãe do vosso querido Filho. Dai-nos a perseverança na fé e a graça da salvação eterna. Amém. Que o Pai Eterno seja sempre nosso refúgio e nossa proteção. Essa novena, neste momento de nossa novena, nós apresentamos agora nossas intenções, pedindo aos céus que olhe por sua prece, por sua súplica, seu pedido, seu agradecimento, aquele que você me enviou através da nossa carta mensal, que os filhos do Pai Eterno recebem,
e essa que você agora apresenta ao Senhor pela sua fé. Você representa ao Senhor também pela sua participação neste momento sagrado de fé. Vamos orar juntos, numa corrente de fé, apresentando ao Senhor nossa vida. Pai de bondade, Deus fiel, nós vos suplicamos por estas intenções apresentadas neste momento, apresentadas diante de vós, aquelas que já foram recebidas nesta Casa Santa e que nós rezamos sempre por elas. Como intercessor, suplicante, vos peço benefícios para cada um destes que vos pedem, Senhor. Que graças sejam derramadas sobre aqueles que vos pedem com fé. Que a vossa bênção, Pai de bondade, seja derramada sobre cada um que se apresenta diante de vós. Nós vos pedimos humildemente, como servos vossos, por esses pedidos enviados e aqueles agora apresentados, por aqueles que evangelizam comigo, que sejam acolhidos, Senhor, no vosso coração bondoso, que suas necessidades sejam supridas por vós, ó Deus eterno e de misericórdia. Aqui em Trindade, em Goiás, eu vos peço, como vosso filho e vosso sacerdote, que sejam estes pedidos elevados ao vosso coração e voltem através de bênçãos para estes que vos apresentam suas necessidades e intenções. Amém. Vamos também pedir a bênção para a água que você tem aí diante de você, estenda a mão sobre ela ou faça simplesmente assim com a sua mão, pedindo as bênçãos e graças sobre ela, a água que você apresenta. Se você não a tem, reze em comunhão conosco, em santidade, buscando reforçar a nossa oração. Deus de bondade eterna e todo-poderoso, eu vos suplico, como filho e servo vosso, vós que sois o Criador de todas as coisas, que pela água e pelo Espírito Santo abençoais esta fonte de bênçãos. Abençoai esta água apresentada agora por este devoto, esta devota. Purificai esta água, Senhor, para que Cristo possa fazer também brotar para cada um de nós força, saúde, libertação, bênçãos, conversão, para que o Espírito Santo opere em nossas vidas, nos ambientes onde ela for lançada, nas pessoas que receberem em aspersão, nas pessoas que tomarem desta água. Que ela seja, Senhor, veículo de benefícios temporais e espirituais, para que assim, beneficiados por vós, fecundos da vossa graça, possamos servir-vos cada vez mais como verdadeiros filhos e devotos, amados vossos. Que assim seja, ó Divino Pai Eterno. Amém. Bebamos com fé e devoção a água do Divino Pai Eterno. Continue sua prece, sua oração nesse momento. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor esteja com você, Ele está no meio de nós. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Mãe nossa, desça sobre você, sua família e todos os seus alegria, paz, saúde, a bênção de Deus misericordioso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Quero agradecer muito você que está conosco nessa família de amor, a Associação Filhos do Pai Eterno, você que recebe sempre as minhas cartas, faz comigo esse itinerário de fé. Muito obrigado, obrigado de coração mesmo. É com você que estamos podendo levar avante essa obra tão benfazeja, tão benéfica na vida de tantos irmãos e irmãs. Você que ainda não conhece muito sobre a associação, o santuário e todo o nosso trabalho,
de evangelização, nossas obras sociais, a construção da nova casa do Pai, entre em nosso portal, em nosso site, paieterno.com.br. Lá você pode navegar e também rezar na hora que você quiser, viu? Também você pode falar conosco pelo telefone 3506-9800, 62-3506-9800. Tanto pelo site paieterno.com.br como por nosso telefone, você vai ser um associado, você pode fazer parte desta família de amor. Eu estou te convidando, convocando você a nos ajudar a estar conosco, a experimentar esse amor do Divino Pai Eterno. Deus te pague, Deus esteja sempre na sua vida. Nós rezamos hoje pedindo a proteção física e espiritual e amanhã vamos pedir a graça da conversão a Deus e oração. Que o Pai Eterno esteja sempre na sua vida. Até amanhã. Muito obrigado. Tudo é do Pai. Tudo é do Pai. Toda honra e toda glória é dele a vitória alcançada em minha vida. Tudo é do Pai. Se sou fraco e pecador, bem mais forte é o meu Senhor que me cura. Somos testemunhas da missão da Igreja. Cada um de nós recebeu a graça segundo a medida do dom de Cristo. Nascemos para evangelizar. Nós somos o corpo de Cristo. E assim como Jesus, devemos levar a mensagem do Pai Eterno onde quer que seja. Em casa, no trabalho, na universidade, no palco, em todo lugar, porque nós somos a luz do mundo. Quarenta dias de penitência, 40 dias de renúncia. Na quaresma, Jesus nos convida a mudar, viver uma nova vida, morrer para o pecado e ressuscitar com Cristo para uma verdadeira vida. Nestes 40 dias, escute a palavra do Pai, reze e interceda pelo próximo. Pratique boas obras. O pecado nos afasta de Deus, mas atitudes movidas pela fé nos aproximam de Cristo.